Que filme nós acabamos de assistir? Ghostbusters, os caça-fantasmas, as caça-fantasmas, 2016. É, não é uma continuação, não é um reboot. É um reboot. Não é um remake. É como se o primeiro filme não tivesse existido, mas sim. A história tá lá. Como se os caça-fantasmas não tivessem existido. E absolutamente as homenagens estão lá, entendeu? Sim. Estão lá. Cara, eu, assim como todo mundo, muita gente já tinha ficado pé da vida no primeiro trailer. Uhum. Né? Por quê? Porque... O pessoal comenta ali que você se perde toda vez que a gente tá saindo de cinema. A gente vem no mesmo shopping toda vez, não, tá? Não vem no mesmo shopping toda vez, não, cara. A gente vem... roda em 5, 6 shoppings. Uhum. Mas o que acontece? No primeiro trailer, que todo mundo sabe, bateu recorde de negativos, eu também fiquei pé da vida. É aquela coisa que a gente comenta em vários vídeos. De vez... Nem sempre quem faz o trailer é o diretor, é o pessoal que monta o filme, né? Uhum. Quando eles passam por, sei lá, uma outra agência, alguma coisa assim. O trailer não tava errado, foi o conceito que incomodou todo mundo. As caça-fantasmas, a gente vendo então, a turma que a gente amava, de repente colocaram umas mulheres. Então, mas você sabe que o segundo trailer foi mais legalzinho, não sei o quê. Cara, eu nem lembrei disso agora, quer dizer, não lembrei. Não me incomodou mas nem um pouco isso de ser mulheres, cara. Não, não é o fato de ser mulheres, é o fato de fazer um filme totalmente diferente, mas não foi. Não foi um filme diferente, foi um filme como foi original. Eles foram dando... Pô, abri as duas canções ao mesmo tempo, é o cara na mesma pista aqui. O que eles foram fazendo homenagens? Primeiro, o primeiro trailer foi o choque. Então, eles foram jogando um trailer pesado, que é o choque, pra saberem que não são os caras, são as mulheres. Né? É isso. Então, isso. É o choque, todo mundo pé da vida, o filme que todo mundo ama, não sei o quê, todo mundo fica pé da vida. Passou o choque, segundo o trailer, falou: bom, os caras já estão acostumados. Uhum. Ou seja, eu vim cheio de medo nesse filme. Sim, pé atrás. É? E pé expectativa atrás. É tudo, eu nunca te falei isso, mas expectativa não, é tudo. Vez. E a gente veio com a expectativa baixa, então o resultado foi bom, cara. Não, eu gostei muito do filme. O que acontece? Amo, tá? Amo. A minha esposa, nós viemos com as quatro horas, tem outro carro, mas a minha esposa falou assim, e eu concordo com ela, né? É bom, mas de um jeito diferente. Você entendeu? É muito bom, tá? Só que não vai esperar o primeiro, não vai esperar mesmo o original, tá? O original, os caras são sensacionais. E uma coisa, a gente viu ele em 3D. Cara, tá muito legal os raios, os efeitos 3D com as gosmas. Eu achei muito neon. Isso aí eu achei muito neon. Eu acho que combina Eu acho que combina com isso, cara, sabe? É o estilo visual. É o estilo deles, visual. Isso. É o estilo do primeiro filme, o verde, o neon. O primeiro é mais dark. É, e esse aí, cores, o primeiro tem o lance do zoom, do porteiro. Esse aqui é mais festa. É festa, fantasma, festa. Mas é divertidíssimo. É muito bom. E as meninas, o que eu pensei? Falei, putz, vai ser essa comédia meio forçada. Eu gostei das quatro. As quatro tiveram assim, então, no mesmo patamar de. Elas estão no. Obviamente, elas são a personificação dos quatro caras do primeiro filme. Você vê bem quem é quem ali, identifica, né? Quem é quem e ali. E eu gostei mais do Egon, da loirinha. Da loirinha. Eu não conheço aquela atriz, tá? O nome dela vai aparecer aqui. Mas ela mandou bem também. Pra caramba. Ela é bonita e não usaram esse negócio de botar mulher bonita. Ela tá de macacão, entendeu? Não tem nada disso. Mas ela é divertidíssima, cara, então, a interpretação dela. E cara, a Melissa McCarthy, eu achei que ela ia ser a melhor, porque ela é uma puta de uma atriz engraçada. Mas não, a outra foi bem melhor. A outra caiu boa. O filme foi bom. Foi bom, todos foram bons. Eu não tive nenhum problema com isso aí de mulher. Cara, sossegado, foi excelente. Não é isso. Tá? Tanto que eu quero uma continuação. Se bater bilheteria, depende vai ter sempre de dinheiro, mas ó, em relação ao que era o primeiro filme dos anos 80 e esse, assim, a pegada é exatamente a mesma. A gente pode não gostar tanto, o falar o primeiro é melhor, porque é a nossa época. Mas pra molecada nova... O sentimento nova, é o mesmo. Sim. Se bem que sentiu, o que acontece? O primeiro... Tá? Eu fiquei esperando. Primeiro, a música original toca no início. Tá? Só um pedacinho. Só um pedaço e depois eles fizeram uma versão que eu não gostei e não vai pegar. Eu acho que não vai pegar essa música. Tem vários remixes diferentes. É, mas a última que tocou ficou um rapper, assim, eu acho que não vai pegar. Tá? Mas o que acontece? Tirando isso, o primeiro, esse filme vai subindo, você quer se empolgar com as meninas, né? Sim. Você quer chegar uma hora que fala, porque você quer ver o que acontece no primeiro filme e no segundo, né? Que a cidade aplaude, que as fantasmas querem vibrar. Isso, eles não têm esse ápice. Eles não chegam a ter esse ápice. Você não fala, cara, hora que tem uma cena clássica no primeiro filme que eles saem batendo no peito, nós somos caça fantasmas. Isso tem nesse filme, só que não empolga. Não empolga, tá? O pessoal ainda tá. Eles não. Por causa da história, que a gente não vai dar spoiler. Sim. Então não chega a ter esse ápice, você fala, caraca, você bate palma no cinema, sabe? Mas isso não é spoiler, que todo mundo aparece nesse filme, tá? Todo mundo, até o cara que morreu,
ele aparece uma estátua na hora que você tem uma estátua que é ele. O único que faltou foi o Rick Moranis. Eu achava que não ia ter a Sigourney Weaver e o Rick Moranis. Ela apareceu no final. Tem que ficar até a última letrinha, até o final, tudo, gente. Pós-crédito. Vai embora, cara. E o Rick Moranis eu fiquei esperando aparecer, não apareceu, não sei se ele tá vivo. É. Tem isso também, né? Agora o que acontece? Os fantasmas estão tão bacanas, os efeitos visuais, os bichos estão legais, sim, entendeu? Efeito visual, então, uma coisa que eu acho que vai diferenciar esse filme, ele não vai ser épico como foi os Caça Fantasmas. Por uma questão, hoje em dia a oferta é muito grande, cara. Hoje em dia a gente tem blockbuster atrás de blockbuster. Naquele tempo era um filme do verão, entendeu? Os Caça Fantasmas, os Gremlins e tal. Eu vi referência nesse filme aos Gremlins e ao Beetlejuice. Eu vi referência, pode ser coisa da minha cabeça. Mas tinha um fantasma vestido igual ele e o primeiro dragão que aparece é... Ozzy Osbourne no negócio, que é sensacional, já ganhei um ponto a mais por isso. Tem vários fanservices jogados. Sim, tem muitas homenagens. Mas, cara, eu não tenho nada contra remake e reboot, tá? Só que... Depende do quê, né? Tem coisa que a gente fica com o pé atrás. Gente, esse era o que eu tava com o pé atrás. Não mexe no meu brinquedo, não mexe... Não mexe com o meu coração. Só que eu gostei bastante. Uma coisa, hein? Vale a pena se os caras tentarem fazer um jogo bacana. Do mesmo jeito que foi o jogo do PlayStation 3, que saiu, que é um jogo sensacional dos resultados. Mas se tivesse, já teriam que estar fazendo. Fazer correndo vai... Exatamente. Mas, cara, olha, gostei bastante. Eu fiquei surpreso. O filme, né? Nota pro filme que foi extremamente massacrado por quem não viu. Tá? Quem viu deve estar dando o braço a torcer agora. Foi bacana, tá? Gostei. É o que eu falei, eu senti daquela explosão de yes, Ghostbusters, sabe? Tudo uma cidade. Não arrepiou, não arrepiou. Não arrepiou, a cidade não gritou, né? Mas, cara, foi bacana. Eu quero que tenha uma continuação, eu espero que tenha continuado. Pra mim, elas podem carregar um 2 de boa, tá? Vale a pena... A equipe tá montadinha, tá legalzinha. Tem gancho, tem cliffhanger no pós-crédito pra isso. Outra coisa que eu esqueci de falar, o Thor, ele tá bacana demais, o Thor, cara. O Thor tá muito legal. É a piada da loira burra, né? A piada do loiro burro, ele usou várias. Aquela de tocar o saxofone e ouvir o saxofone, eu ri. É bobo, eu ri, eu confesso. Tem vários ali que foi bacana, cara, entendeu? Mas, cara, valeu muito a pena. Olha, 8,5, sossegado, cara, sossegado. Pode ir, pode ir. Eu recomendo o V3D, que eu gostei dos efeitos visuais dos fantasmas, dos guspes de, não sei lá, aquela merda verde. Plasma, ectoplasma. Ectoplasma, né? E os raios. Os raios no primeiro filme, a gente gravou um FGCast, lembra que a gente gravou um FGCast do primeiro filme? Sim. Que a gente tá com ele recente na memória. Mas os raios do primeiro filme já são bacanas. Esses aí continuam legais ainda, cara. Isso aí, provavelmente é o FGCast 20, tá? Mas eu não tenho certeza, o paradelo não tá aqui. Olha só, galera, minha nota pra Caça Fantasmas 2016 é 8. Uma bela comédia. Não ofende os fãs do primeiro filme, muito pelo contrário, faz uma bela homenagem aos primeiros Caça Fantasmas, sendo que eles não citam que houve um Caça Fantasmas, tá? É um filme do zero. Então, pra turma nova, é uma franquia completamente nova, mas o pessoal foi homenageado lá. Espero que faça dinheiro, não vai ser o filme mais falado do verão, mas é uma comédia divertida e vale muito a pena ver. Se você vê esse filme e foi com vontade, revê o antigo, cara. É sensacional. É isso aí. Entendeu? E a Sigourney vai continuar linda, Leandro. Não, nunca foi feia. Só não é gostosa. Um beijo, Sigourney. Me liga. Falou, galera. Bom filme.